Estamos aqui diretamente com o Alisson, caminhando pela Praça da Sé. Eu? Ó, tem ovo de chocolate, cara, dá pra comer? Dá pra comer? Vai, Daniel! Aqui, ó! Vai, Daniel! Aqui, ó! Pô, essa aqui é a Praça da Sé, que dizem? Daniel! Dá pra comer? Vai, Daniel! Vai, deixa eu ter que ligar a lanterna aqui. Filmando? Daniel, aqui, ó! Vai, Daniel! Olha eu com o ovo na praça! Meu Deus do céu! Nós estamos num lugar... Me toque, o público, você viu lá?